após, nós vamos passar a oportunidade ao nosso deputado Jair de Gregório. Esa niña,
Enquanto o Jair e o Gregório chegam, gostaria de chamar a irmã Ivanilda, irmã Andréia, para recolher os dízimos e ofertas. A gente vai estar, enquanto o Jair e o Gregório cantam, nós vamos recolher os dízimos e ofertas da casa do Senhor. Irmã Ivanilda. Thank you.